Estamos partindo de Londrina, caminho de União da Vitória para a grande final do Campeonato Paranaense de Downhill. A pista fica no Morro do Cristo e é toda cheia de partes inclinadas por ser o lugar mais alto da cidade. Então bora com a gente nessa trip com muita zoeira e aquele rolezão nervoso. Chama! Ai, começamos a viagem! Aqui? É. Você não vai só com isso, não é possível. Olha lá a bolsa de equipamento lá, tem uns bagulho lá. Tamanho de coisa, tanto de coisa tem lá. Ai, segura. Rodox, nosso motorista. Gato. Pronto. O motor. Ai, meu Deus. Se amarra bem em bicicleta, hein, rapaz? Senão eu te mato, hein? Você vai boa pra voar, você fecha a boca, rapaz. Nossa, que beleza. Olha, bonitinho. Hora da refeição. Já fez sua oração? Obrigado, precedeu. Jesus. O pão de cada dia. Amém. Olha que beleza. Todos comendo. Não é só eles que comem. Não tá gravando você comendo, não, né, Jô? Não é possível. Tem que ter conteúdo. Diário de uma princesa. Ah, titi. Muita água, titi. O que é isso aí, negão? O que comprou aí? Paçoca. Ó, gurizada, compramos uns guaraná aqui, uns apetrechos aqui. Tá muito entediado aí. Tá doido? Tem que ter um papo. Compramos felicidade. Vai, que vai pra água. Estranho, o seu corpo parece que me arranha. Ai, ah, mas tá muito irritado. O que você tá catando aí, rapaz? Uma blusa. 20 graus pra nega é feio. Ai, tira! Não, nada a ver, irmão. É, meus vídeos nunca são sérios mesmo. Parece que sempre tenho que mostrar meu lado retardado. Eu também não entendo por que vocês gostam de assistir meus vídeos. Tô brincando, rapaziadinha, é nóis. Deixa o like. Filha da... Me engravidei, cara. Chegamos. Nossa hospedagem do gato. Porra, que pneu é esse? Eu nunca vi na vida. É, cara. Pneu de viado esse. Ah, tá. De rico. Não trouxe isso? Pra mim? Pega, um canhão? Pega. Apetrechos. Da residência. Ó. Oh. Análise. Eita porra. Eita cozinha. Você quer ver a velocidade 2 que tem? Ai, creio. Você não precisa ser rico. Você precisa ter o Rodolfo. Só tem amigos ricos. Cara, chato do caralho. Eu não sei como você consegue esse maluco aí. A few moments later. Imagina eu. Então agora bora descer a pista a pé pra fazer o reconhecimento. Para com isso, Deus. Parou! Reconhecimento da pista aí, rapaz. Ô, nossa, rapaz do céu, começamos aqui o Office Campers. Nossa, TBT, hein, mano? Essa curvinha, nossa, eu lembro aqui. 2021, piazada, ó. Ó, Betinho, ó o Jeff aqui fazendo a curva. Vai, como é que é? Chiadu aqui, ó. Chiadu. Olha lá. Aí começa. Isso é só. Oi. É só o primeiro. Isso é só o primeiro. Mas tá de boa. Ah, não, tá de buenas até. Aquela. E aí, vai descer? Lógico. Você vai vir a bike, vinha 2 por hora aqui, você tem que descer aqui. Tá bom. Ah, você quer ver esse bike. Você vem aqui, ó, tudo as varas. Puxa a frente. Vai? Vai? Vai. Do jeito que você tá, você vai lá na terra. Vai, vai, vai. Ó, a linhazinha. Agora a pedrona. Pai, ó. Tome. Só tome. Agora vem por cima, vem por baixo. Vem por cima, vem por baixo. Aqui. Ui!
Os meninos das dos menines. Fazendo essa curva aqui numa tocada. É. Tá atacando aonde, João? É aqui em cima, filho. Mas os caras estão andando aqui. Não, mas é aqui. Eu não andei na pista. É aí. Aí, Paulinho, retinho. Não, olha só, inclinações. Aí, rapaziada, boxe 164, melhores... Ah, não patrocina eu, não quero saber de boxe, mas nem é porra nenhuma. Puta que pariu, rapaz. Muita água, titica. Pode essa raiz, né, mano? Pai, curvinha fechada, hein, moço? Tem que abrir, hein? Uau, fazendo reconhecimento. Ô, oh, Totó! Aí, ó, netinha. Zóio gordo do caralho. Ei, titi. Ah, titica. Paulinha baixa a orelha e pedora. Eita, pomba! Veio máquina pra fazer. Fica na ergueira aqui. Tipo, galera. Beleza, hein, velho? I'm just real. Música de Ninar pra ele. Quem tá aqui? Infelizmente o resgate não subia o morro todo, então tínhamos que subir uma parte dele empurrando. Empurra, viu, rapaz? Resgatão no sobe até aqui em cima. Tem que ser empurra. Jesus Cristo, olha o freio do menino. Isso é a pista inclinada, né? Esse é o segredo que um piloto me passou. Você coloca desengripante no freio. Ah, isso fica top. Uhul. Tá pulando. Rapaz, oh, aquela curva do pulinho lá. Viado, eu escorado almoço também, hein? Eu? Eu, você também. Bora. Eita bexiga. Ah, perdi o flow aqui já. Errei a curvinha ali. Será que desce daqui? Ah, João! Rapaz do céu! Nossa! Tá bexiga! Tá porra! Eita pomba! Eita porra! Moço! Ih, já caguei a curva aqui. Ah, bike! Caralho! Pulou o trem ali agora? Cara, puxei. A dianteira bateu subindo ali quase. Nossa. Ah, eu fui meio desgovernado as curvas. Você vai mandar? Vai. Ei, Dudu, viado.
Teve até um unboxing no meio do vídeo do freio novo do nosso amigo Café, que pra quem não sabe, esse é o último freio que a SRAM lançou e tem poucas unidades no Brasil. Até então, eu só tinha visto nos vídeos da gringa, e agora vi pessoalmente. Pensa num negócio chique, meu irmão. Olha, o nego tá estiloso. Olha, na caixa. Na caixa, só trabalhar com peças de bike. Já foi. Para mais informações, bikeace.com.br. Faz um merchan aí. Só chama, gurizada. Tudo falsificado na melhor qualidade. Ah, eu pago essa porra, então. Só faltou dinheiro pra fita mesmo, viu? Ei, João, pobre, não tem uma fita, fita decente. Ó. Ulala. Ah, tô quase montando o Adevinci aí, hein? Já brinca já nele. Não, eita, que isso? Vem Má oliva, vem tudo? Vem um de sangrar, tudo. Nossa! Mas vem mesmo, tudo, né? Vem não, nem tudo. Vou relar, mão. Você tira, você tira. Já falei isso. Isso aqui vem faltando pedaço. Não, vem tudo. Vem ruando. O parafuso vem com trava-rosca. Tamanho desse pincer. As pastilhas. Não, você comprou pra você ou ganhou? Você ganhou ou comprou? Não sei ainda. Nossa, mas que rolê também. Ah, eu só vendo, tio. Quer comprar? Não. Não presta, é pastoso. Pastoso é aquele seu lá que tá no chão. Pai, pastilha grande esse freio, mano. Aí é de caminhão. Olha o tamanho do piloto. Louco, rapaz. Vai ser forte de acho que, hein? Ele tá com o trenzinho ali, né? Eu posso apertar, vamos ver. Como é. Olha. Vai, negão, experimenta a freada aí. A frenagem. Ixi! Ô, João, vendendo coisa falsificada aí pra nós. Ganhar, chinesinho. Ó. Ô, vagabundo. Vai adquirir seu Marvin entre Bike Easy no Instagram. Patrocinador oficial do João Bad. Oh, yeah, galerinha. É? É, e tem coisa chegando pra mim também. Era pra ele ter mandado junto aqui, né? Eu esqueci. Aquele vagabundo. Mas ele tá aleijado, né? Tem que entender. Hora de trollar a piazada? Ô. Já vou fazer um sorteio aí pra quem vai chupar meu pinto, hein? Quanto que tá no... Seu cavalo. Ixi, eu vou ficar de foda nesse daí. Ué, por quê? Ah, deixa eu acho que voz. Hã? Será que não vai 6? É, 5. Tem uma bike mais curtida. Dá uma olhadinha. Ele não vai pra trás? Não, você deixa a manca? É, não sei. Uhum. Pega aí a bike, ó. Aí, ó. Só que daí eu vou sentado aqui segurando a bike. Então vai, sobe aí. Só põe o capacete então, ó. É. Cadê? Só não dá pra dentro. O Bedinho eu sei que é pequenininho. É, pequeno. Você já viu palmito com morango na ponta? Palmito com cabeça? Os caras aí, mano. Aqui, ó, porco! Ai, tira que eu vou cagar, moço, tira! Eu tô sem freio! Ah, oh, muita água, tchetchica! Bora! Quem vai? Eu, pode ir na frente, eu vou com dois. Let's goles? Eita, claro, vai. Nossa, que poeirão, bicho. Nossa, João. Desgraça! Nossa, tava acertando tão bonitinho, bicho.
Errei de novo. Escorreguei. Oi. De molhado que tá isso, velho? Quê? Gravando. Nossa, mas estão disputados, hein? Vamos todas. Minha roles. Oi, Deco. E aí, meu brother? Bonzinho? Bom, bom, bom. Tranquilos? Bom, bom. Bom, bom, bom. E aí, como é que tá a pista aí? Tá alucinante, cara. Nossa, chegando, né? De manhã, chegando cedo, que encontrei um bêbado aí. Hã? Encontrei um bêbado cedo. É? Estacionado aí na frente. Aí. Nossa, dormindo dentro da caminhonete, né? Ai, ai, ai. Vagabundo. Como é que esse povo inventa mentira, né? Povo inventa mentira. Bora, show! Vocês vindo da alegria! Dale, dale! Nossa senhora! Solta o freio, chulipa, viado! Muita água, titica! Muita água, titica! Tá, porra! Muita água, titica! Aí, meu freio aqui! Falou, freio! Você cagou! Viado, tava tão perto de você, mano. Meu Deus, Vitor. Eu achei que ia bater no você. Então é isso aí, rapaziadinha. Finalizando o primeiro vídeo do campeonato aqui, certo? Eu tô com mais dois vídeos pra postar. Esse foi o da sexta. Eu quero postar um do sábado e um domingo. Então eu tô na correria aqui pra editar. Mas eu quero postar eles o mais rápido possível pra vocês. Fechou? É nóis. Falou!